Fortes quando você não está sentado. Por favor, deixa que eu ajudo. É o mínimo que eu posso fazer. Nossa! Por que arriscar a ira do Odin para me libertar? Bom, o Ragnarok está perto. Você sabia disso? A gente achou que você ia querer ajudar. Vocês me libertaram só pra começar uma guerra? Não! Tia, bom te ver de novo. Mimir, o que houve com você? Eu segui os seus passos, traição, cárcere eterno, torturas abomináveis nas mãos do Pai de Todos. Você não merecia isso. E você merecia? Bom, pelo menos a minha vista era um pouco melhor que a sua. A gente achou ele no topo de uma montanha, enrolado nas raízes de uma árvore. O único jeito de soltar ele era... bom, esse. Um grande prazer. Pra todo mundo. Ah, você tá bem? Essa luz faz... faz tanto tempo. Tem uma rocha lá na frente. A sombra dela vai ajudar os seus olhos. Bora. Você disse que o Ragnarok se aproxima. Então, o Baldur... Baldur morreu. O Odin mandou ele encontrar um gigante em Midgard. E aí, ele achou o Kratos. Eu prometi levar esses dois pro rio mais alto dos reinos se cortassem a minha cabeça e convencessem Freya a me trazer de volta. Fale do Baldur. Eu já ia chegar lá. Nem tudo é morte pra cá, morte pra lá. Aí, a gente voltou pra zona úmida. Vejo você. Veneno na direita. Ah!
Veneno da direita! Ele está se curando na parede! Vamos derrubar! Venham, vamos sair antes que mais criaturas ataquem. Devia ter aceitado a lança, se defendido. Não, eu abdiquei da violência. Mas você é o deus da guerra. Faz muito tempo que eu não sou. Se o Odin começar o Ragnarok, você não ia lutar mesmo? Nem se eu quisesse. Antes de seguir a verdade, o que vocês querem de mim? Você falou do Ragnarok. É o deus da guerra que vocês queriam? É desse Tyr que precisam? Atreus. Eu... Me perdoe. Eu agradeço pela minha liberdade. Mas se querem que eu acompanhe vocês na guerra, ou pior, que eu comande vocês, então me matem agora. Minha vontade acabou. Não vai voltar. Ninguém vai te matar, cara. É melhor do que viver pra ver o Ragnarok. Não queremos guerra. Só algumas respostas. Eu não sei como ajudar vocês. Não importa. É pelos gigantes. Precisamos daquele Tyr. De você. Entendi. Eu só quero uma boa noite de sono. E talvez comida. Vocês mataram os soldados que traziam o meu jantar. Cara, que tal terminar a história agora? Os filhos do Thor nos atacaram. Nós matamos eles. Baldur tentou matar a Freya. Eu matei ele. Você pulou a parte em que a gente lutou para libertar as Valquírias, e que os gigantes se foram, e que eles me chamavam de Loki, e os santuários... Os gigantes se foram? Quando a gente chegou em Jotunheim, todos estavam mortos. Mortos? Será que o Odin... Não sabemos. Eu acho que vamos sair daqui antes do que a gente achava.
Nossa, o que é aquilo? Reforços de Asgard. Os Enheriar vão investigar minuciosamente meu desaparecimento. Eles estão usando o céu para viajar entre os reinos? O Odin tem mais truques na manga do que podemos imaginar. Eles também estão descendo em Nidavellir. Os anões vão ficar bem? Agora é tarde para se preocupar com isso. Temos que ir já. Yggdrasil, faz tanto tempo. Eu tinha esquecido a beleza. Tia? Nas suas viagens, você já ouviu os gigantes falarem de um Loki? Eu sinto muito. Eu não conheço esse nome. Os gigantes são... eram... pessoas muito reservadas. Faz sentido. Talvez depois de descansar. Casa na árvore. Lorde Tyr? Você tá vivo? Estou? Não sei. Certo. Ele só tá cansado. Prometi comida e um quarto pra ele descansar. Ah, claro que prometeu. Bom, vamos ver o que dá pra fazer. Vem, entre. Eu já vou. Caramba!